Então, nós estamos chegando aqui na propriedade do seu Esdras. Eu fiz consultoria aqui com o Arnaldo, brother, em 2013. E a gente viu um monte de bicho doido aqui. Aí eu tô voltando aqui depois de uns 5 anos para ver se ainda tem território desses bichos com passarinho pelo Brasil, né? Vamos ver se a gente vê uns bichos legais aí. Vamos ver primeiro se o portão tá aberto, né? We will have to walk. Para o carro aqui, ó. Fene, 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 fene. Átila. Espadiças. Então, pessoal, finalmente a gente chegou aqui na trilha do seu Esdras, na trilha mesmo, que é essa mata de terra firme. E logo na chegada a gente já escutou um o automólogo dos Barraqueiro Camurça. problemas, que é o barranqueiro Camurça, e o Electron, Platirrinco, tá cantando aqui. É o duo de bico largo. Do bico largo. Então, os bichos estão ativos aí. Vamos ver o que a gente vê hoje de manhã. A gente já conseguiu gravar o barraqueiro Camurça, que é um bicho bem foda. A gente conseguiu achar no scope, fez filmagem com câmera, tirou foto, enfim. Pro automolus é grande coisa, né? Só deixa um pouco atrás, né? Eu não vou assim, fácil, não. Conseguiu ver ela. Qualquer coisa que aumenta a altura, que aí tira um. Tarde geralmente é fraco, né? Silêncio total aqui na mata, mas a gente viu dois bichos, aliás, alguns bichos, né? Mas um que era lifer pra mim, que era o Parker Traustes humeralis, que eu não sei nem o nome em português. E teve também agora a Cotinga caiana, que O que eu acho é o furriel de encontro. é o de encontro. E o Nanambé azul. Filmagem boa, com scopezinho parado na secro, ficou legal E demais. os sete cores da Amazônia também. Bonito demais. demais. Só os coloridos, a tarde dos coloridos, foi show. É mesmo. Qualquer curva milimetricamente errada, a gente fica preso aqui, entendeu? A gente botou o melhor motorista da equipe pra ir pra ele, motorista de fuga. Primeiro perrengue, a gente indo aqui pra linha C1 em Porto Velho. Pneu deu aquela velha
e maldita furada. Ó, esse carrinho não é bom não, viu, gente? Esse carrinho... Já aguentou umas porradinhas. Vamos trocar agora. O ruim é que teve que tirar todas as malas. Mas é isso aí. E aí, pneu trocado? Opa. Dá pra seguir já? Agora, acho que a passarinhada vai ficar pra depois, viu? Porque se furar outro pneu, não tem outro step. É. Vamos ajeitar isso aí agora. E seguir pra Humaitá, né? E morreu. Morto. Dá tchau, hein?